E é isso daí, pessoal. Sei que eu não tô jogando muito, que eu tô com muito sono. Muito sono mesmo. O cérebro já não tá calculando direito. Mas é isso daí. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal e tamo junto nessa luta. It don't matter.